Aí, João, testaram a polícia se fudendo no trem. Ai, mataram. Cadê o dinheiro? Nossa. Vamos ver se tem aqui drop. Lá na praia, é certo, lá na roda gigante. Como é vista linda da roda gigante. Ele tem, tem bastante gente lá pra absorver. Opa, não quer aqui. Se eu der um teleporte aqui, ele vai lá pra roda gigante. Tá bom. Vai, mas só, dá, só vai ele, não vai nós. Sim. É, fica bom, hein?